Olivia tá trocando de pena, ó. Dá pra ver os canudinhos dela. Mas é normal, trocar de pena. Algumas épocas do ano, eles fazem essa troca de pena mesmo. É saudável pra eles, pras aves, né? E aqui pra mostrar pra vocês como que fica essa troca de pena. Se tem gente que pensa que é alguma doença, algum problema do passarinho, né? E a troca de pena é, cai muitas penas. Ó, eu vou mostrar no chão para vocês também. É, no chão sempre fica bastante pena. E depois o passarinho começa a ter esses canudinhos e depois ele vai abrindo sozinho até onde ele consegue. E onde ele não consegue, aos poucos, demora um pouquinho, vai abrindo. Vai ficando igual a Olivia aqui, ó. Bem bonita depois, fica com as penas bem bonitas. Todas com penas novas, né? Fala tchau, Olivia. Tchau, menina.